Fala galera, beleza? No vídeo de hoje eu vou estar instalando calços para as molas desse HB20 que está com GNV. Galera, se você observar aqui, ó, o fundo está mais baixo que a frente. Isso não pode acontecer. Deixa o carro desconfortável, tá pegando alguns quebra-molas. Além de quebrar a aerodinâmica, né? Fazendo o carro consumir mais. Em vez de estar cortando vento aí, não faz esse efeito e o carro consome mais. Tá aqui o fundo, ó, 2 dedos de altura. E a frente está com 4 dedos. Sendo que o interessante é que o fundo esteja mais alto que a frente, né? Então hoje eu vou estar instalando aqui calços nas molas traseiras do carro. É uma solução barata, né, galera? Isso aqui custa em torno de R$100 ou até menos. Você pode encontrar aí na sua cidade. E se eu fosse colocar uma mola reforçada para GNV, eu pesquisei desse carro aqui, tá de 200 para cima, né? 200, 300, 350, até R$400 você encontra. Então essa é uma solução barata aí para você que colocou GNV no carro. O fundo tá mais baixo e você não tá com dinheiro para gastar. Pronto, já tirei aqui as 2 rodas traseiras. Os pneus dianteiros estão com calço, né, para o carro não se movimentar. O freio de mão também totalmente puxado. Não é interessante confiar no macaco, né? Tá com um macaco de cada lado. Então eu coloquei ali 2 steps desse lado. Do lado de cá também tem um step e um calço de madeira. O carro não está com peso nos macacos, está com peso nos apoios que eu coloquei aqui, né? Para eu poder trabalhar com a suspensão traseira livre. Aí tá aqui os calços, tá aqui a suspensão traseira, as molas. O calço ele vai aqui abaixo da mola. Vou precisar folgar aqui, tirar o parafuso do amortecedor, né? Tirando o parafuso do amortecedor, o eixo traseiro ele vai descer. Aí no que descer eu posso sacar a mola aqui, colocar o calço, colocar a mola por cima dos calços e colocar o amortecedor novamente. Pronto, acabei de tirar aqui o parafuso do amortecedor, né? Já folguei, já tá solto. Outra dica aqui é na hora de tirar esse parafuso, você tá levantando um pouco o eixo traseiro com o macaco, porque dessa forma você vai estar aliviando o peso que fica no parafuso, né? Aí você vai observar até que fazendo dessa forma aqui, o parafuso ele sai com mais facilidade. Você consegue desenroscar ele sem estar aluindo a rosca, sem estar pegando peso, sem estar com aperto. Tirando esse parafuso aqui, eu posso abaixar o macaco e o eixo traseiro ele vai descer mais para poder aliviar o peso da mola e poder estar sacando ela. O calço, como havia dito, ele vai aqui, ó, abaixo da mola. Tô tirando aqui o outro lado, lembrando que no HB20 a chave para tirar esse parafuso é a de número 19. Já coloquei o calço aqui dos 2 lados. E agora é só posicionar a mola. A mola, ela tem o encaixe certo já na parte de cima, ó, não tem erro. Você coloca aqui a parte de cima e em seguida apoia no calço na parte de baixo. Deixa ela bem centralizada para estar colocando o amortecedor no lugar. Como eu falei, coloca o macaco aqui na parte de baixo e vai suspendendo até que o eixo traseiro chegue na altura do parafuso. Tá vendo a distância aqui? Você vai levantando ele até chegar aqui na altura do parafuso do amortecedor para estar colocando ele no lugar. Antes de colocar qualquer amortecedor de um dos lados, eu já coloco as 2 molas, porque eu levantando um lado para colocar o amortecedor e prendendo, já pode ficar mais apertado aqui para encaixar a mola do outro lado. Acabei de parafusar aqui os amortecedores, mola no lugar com calço, tudo certinho, tudo alinhadinho, nada torto. E agora é só colocar a roda no lugar e abaixar o carro. Tudo no lugar, qual a altura mais ou menos que ficou. Fundo mais alto que a frente, que é o correto, né? Vou passar água no carro aqui, em seguida vou dar uma volta para que a suspensão traseira ela sente. E aí vai descer um pouquinho mais, uma besteirinha de nada, né? Que a mola vai assentar no calço, tudo certinho. E aí lá fora eu mostro exatamente como ficou a altura. Serviço concluído, pessoal. O carro tá aqui pronto. Só falta passar um silicone nos pneus, né? Que eu tô sem, mas vou buscar ali. Na verdade tá no C4 o silicone.
Olha como ficou o fundo, ó. Lembra que tava com 2 dedos? Tava aqui assim, ó, 2 dedos. Agora tá com 4 dedos. A frente permanece aqui com 3, né? 3 dedos. Então, a frente tava com 3, o fundo com 2, né? Tava horrível. Agora tá o fundo um pouquinho mais alto que a frente. Aí ficou ótimo. Como esse carro já tem uma aerodinâmica boa, né? A frente é mais baixinha que o fundo, tá vendo? Pra mim tá ideal, tá perfeito. A gente já fez o teste aqui, demos uma volta com o carro. O carro não tá pegando nos quebra-molas. Então ficou muito bom. Solução barata, né, galera? Bota aí calça na mola, pra quem não tá com o dinheiro de comprar mola reforçada pra gás. Faz o mesmo efeito e resolve o problema. Valeu, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida deixa nos comentários. Lembrando que esse procedimento eu fiz aqui em um HB20, mas o procedimento para outros carros é o mesmo. O que vai mudar aí é basicamente só a chave que tira o parafuso do amortecedor. Mas o procedimento de levantar o eixo traseiro, abaixar o eixo traseiro, é tudo a mesma coisa. Valeu, galera, qualquer dúvida deixa nos comentários. Não esquece de deixar o like, um forte abraço e até o próximo vídeo.